Galera de Natal tá dando exemplo, hein? Batemos 50% dos ingressos vendidos em 24 horas. Quando a gente pede para fazer a arte de 50% vendido para divulgar aqui, já foi mais 2 mil ingressos, hein? Natal vai ser daquele jeito, viu? E galera de Picos no meu Piauí, vendas liberadas pro TBT do Safadão dia 18 de outubro em Picos. E para quem tá perguntando de Recife, vai ter garota VIP Recife? Vai, e vai ser top demais, tá? Nos próximos dias a gente divulga. E garota VIP de São Paulo, já tá tudo certo. Não foi divulgado ainda, porque os primeiros garota VIP de São Paulo, nós amanhecemos o dia, né? Infelizmente, diante de algumas normas, o último garota VIP a gente não pode amanhecer, terminamos meia-noite. E nós estamos conseguindo um local aqui para a gente voltar a amanhecer o dia no garota VIP de São Paulo para ficar sempre especial. Toma! É nóis! Ia treinar, deu preguiça. Garganta tá inflamada, seca. Tomar um banhozinho, vou lá no Dr. Ivan agora ajeitar essa testa. A Natiane aqui, ó. Gente, sabe quando você tá com vontade de comer uma coisa assim, desejando? Tem dia que eu tô desejando esse cuscuzinho, viu? Alô, Jupi! Vou matar minha vontade com o ovinho. E ontem foi dia de manutenção do Mega, inclusive da Co também, porque como eu tava esses dias de sol e tal, muita praia, ele clareou bastante. E aí a gente deu uma uniformizada na Co, que o rei arrasa. Eu adorei o resultado. Mas uma coisa que eu fiquei impressionada, minha gente, olha isso aqui. Tanto de cabelo novo. Resultado das minhas gominhas Reviva Ré. Amando quanto elas estão me ajudando a deixar o cabelo mais forte, crescendo super rápido. Olha que coisa linda que eu ganhei desse projeto tão especial que eu admiro tanto. Mulheres com Propósito, Camila Vieira, acreditamos na identidade de Cristo que se revela a nós mulheres como um exército que se une. Rocha aqui na Ele é o paciente mais engraçado, você tem certeza. Ele já tá querendo sair Marrotou. antes de chegar. Tá E bom. medroso. Nós vamos Sou fazer. frouxo, já disse, eu não gosto de dor. Nós vamos fazer só a toxina aqui, porque ele falou que faz o quê? Quase um Precisa ano que eu fazer fiz você, Wesley. total. É doido, tá Quase entendendo. um ano que eu fiz o Wesley. E ele falou: ó, apareceu essa ruga aqui agora. A gente vai fazer uma programação para ela se manter bonitinha.